Olá, bom dia. Já são 9 horas, então vamos começar pontualmente aqui. E primeiro eu queria agradecer a todo mundo por ter acordado cedo e ter chegado na palestra aqui às 9. Vocês com certeza são um pessoal muito legal, os participantes mais legais e mais inteligentes do Phillies, porque chegado esse horário e ter escolhido estar aqui, né? Meu tema, vou falar sobre DevOps, é um tema que a gente tem trabalhado lá no TR há algum tempo. E mais focado no mundo real, então eu vou trazer experiências das coisas que a gente realmente faz lá, dos projetos que a gente realmente passou, tá? Desde o início de quando começou esse movimento lá no Terra, e onde é que a gente está agora e onde é que a gente quer chegar. Para eu me apresentar, eu sou o Rafael Cirolini, vocês já devem ter lido isso no início da palestra. Eu trabalho no Terra há 8 anos, eu sou analista de suporte sênior, trabalho principalmente com as questões web do Terra, então a gente trabalha principalmente com o portal do Terra. Agora trabalho também um pouco com e-mail, e webmail, né, principalmente, né, que está envolvido com web, e outras estruturas de entrega do Terra, né. Quem quiser o meu contato, eu fico disponível para tirar qualquer dúvida, trocar qualquer bate-papo, está o meu e-mail, e eu tenho alguns artigos que eu publico no Medium, naquela mesma URL, né. Eu pensei sobre essa palestra. Eu sei que o pessoal em geral, quando fala de DevOps, fica mais interessado em automação. Vocês estão me ouvindo bem? Só para. Tá? Ok. O pessoal fica geralmente mais interessado em automação, em ferramentas e tal. Mas é impossível falar de DevOps e explicar como isso aconteceu no Terra sem a gente falar de cultura. Isso começou lá em 2010 no Terra. Na verdade, a gente nem tinha ouvido falar de DevOps ainda, né? Se tiver um pouco ruim de ler a palestra, está no aplicativo do Macadu. Vocês podem acessar ele e podem baixar a palestra para poder acompanhar também. Mas eu pretendo ir dizendo o que está escrito ali. Então, lá em 2010, eu já trabalhava no Terra fazia alguns anos. A gente teve um projeto chamado RealTime. Era um projeto bem ambicioso para a época. Nós queríamos poder entregar notícias em tempo real para os usuários que estivessem no site do Terra. A premissa era, se um site estivesse no Terra e um editor publicasse uma notícia, o usuário precisava ver aquela notícia no mesmo momento. E isso foi muito legal, porque ele surgiu no conceito de DevOps, e talvez seja principalmente porque ele surgiu de um projeto de tecnologia. Não foi um projeto que pessoal de produtos ou pessoal editorial veio pedir para a gente. Tecnologia teve essa ideia, estava vendo alguns lugares fazer isso, e falou, poxa, vamos implementar isso no Terra também. E se reuniu lá o pessoal de desenvolvimento junto com o pessoal de operação e começou a planejar como é que isso ia poder funcionar. Envolvia muitas coisas, tanto de desenvolvimento quanto lado de operação. Então, na verdade, no Terra, esse foi o primeiro projeto de DevOps antes de nós ter ouvido falar de DevOps no Terra, né? DevOps, como é um movimento, começou em 2009, tá? Então, em 2010 ainda era muito recente, até mesmo aqui no Brasil a gente nunca tinha ouvido falar. A gente veio falar alguns anos depois. Então, como é que aconteceu? Como é que eu estava explicando? Esse projeto, desde o início, lá, quando a gente foi planejar ele, como é que ele ia funcionar, a gente trabalhou em conjunto. A gente sentou numa mesa, todas as pessoas envolvidas, e vamos planejar como isso vai funcionar. O pessoal de desenvolvimento, o pessoal de operações, inclusive o pessoal de operações deu sugestões. A gente usou o Engix, que era uma coisa nova que a gente nunca tinha usado, que geralmente o pessoal de operação ele tem, como ele, o pessoal de operação tem que manter o sistema estável, né? Em geral, ele não quer sugerir coisa nova, né? Ele quer usar coisa que ele conhece, coisa que ele sabe deixar funcionando. E o pessoal de desenvolvimento, como quer implantar novas features, eles querem justamente colocar coisas novas. Então, existe um balanceamento aí do que precisa ser feito. O projeto foi tão bom, tão legal, que ele ganhou o projeto do ano de 2011, tá? Nós fomos premiados lá, o TR, a gente faz uma premiação do projeto do ano. Em 2011, ele foi o ganhador. A gente mudou um pouco a forma de fazer notícia do Terra. Nós tivemos uma diretora de conteúdo que disse que agora, a partir desse projeto, o Terra podia fazer news, live stream news, né? Ela conseguia colocar as notícias em tempo real para os usuários. Mas qual foram os benefícios, né, de a gente ter trabalhado em conjunto desde o início daquele projeto, né? Porque, em geral, os projetos normais aconteciam que o pessoal de produtos tinha uma concepção do projeto, que passava para o pessoal de desenvolvimento, que desenvolvia, seja lá o que fosse aquilo, que num determinado dia chegava para o pessoal do suporte, ou para o pessoal de, a gente chama de suporte lá no Terra, ou para o pessoal de operações, e falou aqui, ó, eu tenho um pacote RPM aqui, e eu preciso que tu instale, e ele precisa ficar disponível para os usuários, porque é um novo projeto que está entregando. E a gente fala, tá, mas eu nem sei o que é isso, como é que a gente vai fazer isso funcionar, em que máquina que eu vou colocar isso? E como a gente se reuniu desde o início, nós tínhamos uma sensação assim de confiança, mas era aquela sensação assim que todo mundo era pai do projeto, assim, todo mundo tinha um pouquinho de si, né? Todo mundo pôde colaborar com o projeto, né? E a plataforma ficou muito robusta.
tanto do lado de código quanto do lado de estrutura. Melhor exemplo que eu posso dizer para isso para vocês, a plataforma foi terminada em 2011. Em 2011 foi do lado de plataforma real-time, foi nosso último commit de código. Então, assim, de 2011 até hoje ela funciona lá no Terra. Ela é o que serve para, por exemplo, narrar um evento ao vivo, ou colocar um aviso de últimas notícias na capa, ou quando a gente quer mandar uma mensagem para todos os usuários ao mesmo tempo que estão acessando o site. É a mesma plataforma desde 2011 até hoje. A gente já poderia ter trabalhado com tecnologias mais novas, mas como ela está atendendo tão bem e atendeu um número de usuários muito grandes, com uma plataforma bem reduzida, ela está assim até hoje. Outro benefício foi que o conhecimento foi disseminado entre as equipes, né? Não simplesmente chegou um pacote para mim instalar uma plataforma nova que eu nem sabia do que se tratava. Eu participei da concepção do projeto. Então eu sabia que nós tínhamos escolhido o Engine, que eu sabia como restartar o Engine, que eu sabia como ver os logs da aplicação, eu sabia tudo como ela funcionava. A gente pôde passar isso para o pessoal de operações também de uma maneira muito tranquila, porque a gente participou de todo o planejamento da plataforma, né? As implantações eram mais ágeis, né? Principalmente porque a gente tinha muita confiança um no outro. Quando o cara me largava um pacote, não era aquela coisa assim, meu Deus, um pacote agora, de noite, como é que eu vou colocar isso aqui em produção? Não, não tem problema. Eu sabia que aquele pacote estava resolvendo algum bug ou estava incluindo alguma feature que era realmente necessária. A gente estava envolvido no projeto. E por ter esse conhecimento e toda essa integração, a gente tinha um risco de bug reduzido, né? Mas nem tudo são flores, né? O projeto não. Agora vamos dizer que vamos usar DevOps e todos os nossos problemas estão totalmente, automaticamente resolvidos e nós não vamos ter nenhum problema. Não, isso é uma mentira. A gente teve bugs ridículos, né? Nossa primeira narração, a gente não suportou um determinado caractere lá, HTML, nós quebramos o real-time e nós paramos de entregar. Foi a primeira narração. Era um caso bem isolado, nós usamos um jogo específico lá para fazer a narração, mas nós quebramos, né? A gente teve bugs complexos também. A gente trabalhou um pouco mais de meses aí num bug de memory leak. Foi a nossa primeira vez utilizando o Nginx, com um plugin desenvolvido pela gente. Então nós suamos um pouco a camisa ali para resolver esse problema de memory leak. E nós tivemos bugs extremamente complexos. Por exemplo, teve um momento que a gente estava migrando algumas coisas para IPv6 e IPv6 era umas 50 vezes mais lento que IPv4. Só assim. E nós demoramos um bom tempo para descobrir por quê. Né? Uma investigação bem complexa. Então, assim, o DevOps ele trouxe benefícios, nós continuamos tendo alguns problemas, mas o principal, assim, que eu vi nesse projeto é que a gente tinha capacidade de resolver em conjunto, assim. Não teve em nenhum momento uma bola de empurra, assim. Ninguém falou assim, ah, não, isso é problema do DevOps, ou então o DevOps falou, ah, isso é problema do cara de produtos, que ele me deu um prazo muito curto, né? Ou isso é problema do cara do Ops, eu não tenho nada a ver com isso, coloca mais memória aí. Então, nada a ver, nós trabalhamos como um time, né? Totalmente integrados. A gente teve alguns outros projetos de DevOps que eu gostaria de citar, porque eles trouxeram benefícios e trouxeram informações importantes, tá? Nós tivemos um projeto de eleição em 2012, né? O projeto de eleições no Terra é uma coisa bem interessante, assim, porque tu tem eleições, como todo mundo sabe, ocorrem num dia, num período específico, numa data específica, e naquele momento a gente teve em torno de 6 milhões de page views em algumas horas ali, só no especial de eleições. E se não desse certo o projeto, ou se desse alguma coisa errada, todos os meses de planejamento são jogados fora. Porque tu não tem muito tempo para correr em 2 horas, né? Se alguma coisa deu errado no teu projeto, deu errado. Então, é um projeto bem sensível. Então, novamente, se reuniu desde o início da concepção do projeto, avaliou as possibilidades, vimos tudo que a gente podia fazer, trabalhamos bastante nisso. Foi um projeto que nós começamos a trabalhar uns 6 meses antes, então eleição em outubro, lá em março a gente começou a planejar, abril a gente começou a fazer as coisas, e para em outubro estar tá com tudo pronto e funcionando. Chegou no dia da eleição, nós começamos a fazer entregar o conteúdo de eleição, nós estávamos usando o real time, todo mundo contente, assim, tivemos um problema, né? Nossas atualizações estavam demorando em torno de 10 minutos, né? Que são um troço muito real time. Mas aí que aconteceu, aí que o DevOps foi importante, porque antes, nesse projeto, nós tínhamos falado assim, ah, nós vamos usar o real-time, que é uma coisa nova, a gente não está tão acostumado em projetos de eleições, assim, usar o real-time. Tinha sido um projeto recente para nós. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos fazer o seguinte, nós se reunimos, o pessoal de operações e o pessoal de desenvolvimento, vamos fazer uma maneira de chavear para o sistema antigo caso dê problema, né? Caso a gente chegue lá. Foi uma ideia que surgiu entre a gente, assim. E Deus, bah, boa, nós sentamos, pensamos como é que nós ia fazer o chaveamento, era um chaveamento que o suporte podia alterar caso necessário,
né? Então nós chegamos lá, começamos a entregar eleições, tivemos um problema, ficamos entregando mal por um tempinho, fizemos o chaveamento, voltamos a entregar eleições e conseguimos passar o resto das eleições entregando super bem. Funcionou, né? Não tivemos nenhum problema, nenhum cliente reclamou. Poucas pessoas notaram que as primeiras atualizações a gente demorou um pouquinho mais. E se nós não tivéssemos tido essa conversa entre Dev e Ops e pensado, bah, quem sabe a gente não faz uma maneira de rollback, vocês não nos ajudam nessa questão de desenvolver um sisteminha que possa chavear para o sistema antigo e eu tivesse a disponibilidade de deixar o sistema antigo funcionando, a gente não teria tido essa oportunidade, nós teria sido um fracasso, um projeto de 6 meses com bastante dinheiro envolvido lá no Terra. O novo portal é um projeto mais recente, é um projeto. Apagaram as luzes? Acenderam de novo. É um projeto um pouco mais recente e foi um projeto muito drástico para o pessoal de operações lá no Terra, né, pessoal de suporte. Porque desde o início da concepção do Terra, isso é assim com a maioria dos portais, tu entrega mesmo conteúdo para todos os usuários. Tu tem uma página que tem um determinado conteúdo, aquele conteúdo ele é entregue para todos os usuários daquela maneira. Essa é uma premissa básica de entrega. As CDNs funcionam assim, os servidores web funcionam assim. E em algum determinado momento chegaram para a gente falar assim: não, nós vamos fazer diferente aqui no Terra. Nós vamos entregar um conteúdo personalizado para cada usuário. Nós vamos ver as preferências do usuário, nós vamos ver o que esse cara mais gosta de navegar. Por exemplo, um cara que mais gosta de navegar em esportes, ou um cara que mais gosta de navegar em automobilismo, ou um cara que gosta de vida e estilo, ou um cara que gosta de política. E eu vou fazer com que as notícias de política e esportes, para ele, apareçam primeiro. As pessoas assim, bom, nós saímos de processamento nenhum, porque nós entregamos o mesmo conteúdo para todos os usuários, para começar a processar tudo que aqueles usuários falavam. Bom, não tem jeito. Vamos sentar junto, reunião. Vamos começar a trabalhar, vamos pensar o que a gente vai fazer. Foram meses de pensamento, a gente teve que buscar tecnologias novas em conjunto, a gente fez testes de performance em conjunto. Quando o pessoal de dev não podia desenvolver um teste de performance, eu fazia algum, eu desenvolvi algum teste de performance. Tá ótimo. Só me assustei. Eu fazia um teste de performance e quando eu não sabia alguma configuração que precisava ser feito no Nginx ou em alguma outra ferramenta que a gente utilizava, o pessoal de dev ia junto com a gente buscou soluções em conjunto e, cara, a gente entregou com um sucesso muito grande uma mudança muito drástica no Terra, muito drástica em qualquer portal, que é sair de uma entrega de conteúdo estático para uma entrega de conteúdo dinâmico, tá? E quando a gente fala de 50 milhões de usuários por mês, é um número bem grande para a gente fazer isso. A gente não fazia isso só para um país, a gente fez isso para todos os países onde o Terra atua, que é no Brasil, México, Estados Unidos, Espanha. Então foi uma coisa bem complexa e eu tenho certeza absoluta que a gente não teria conseguido resolver isso de uma maneira tão tranquila como foi. Tivemos problemas, nós tivemos que adaptar coisas na correria. Nós descobrimos que nossos testes não foram tão efetivos, por exemplo, com o MongoDB. E no meio do caminho nós tivemos que inventar um main cache lá para fazer as coisas funcionar. Mas a gente inventou junto. E quando veio o pacote do main cache, foi um pacote aos 49 minutos do segundo tempo, assim, com o jogo empatado. A gente falou: cara, a gente precisa marcar esse gol. Não tem problema, vamos fazer agora. Ah, mas tá, é 10 da manhã com todos os usuários na segunda-feira acessando o site. Vamos fazer, vai funcionar. Vamos funcionar porque a gente confia, a gente tem confiança um no outro. A gente precisa fazer. E uma coisa e foi fazendo essa apresentação para vocês que eu me dei conta, que todos os projetos que a gente trabalhou com o DevOps, eles criaram artefatos tecnológicos interessantes a partir dele, né? Eu vou citar alguns. O projeto Novo Portal gerou um cara chamado que a gente chama de Includer lá no Terra. Ele é um gerenciador de arquivos estáticos. É o nosso cara que gerencia HTML, desculpa, CSS e JavaScript. Tu pede para ele e fala assim: ah, eu quero entregar a capa do Portal Brasil. E ele te diz assim: ah, para a capa do Portal Brasil tu precisa desses JSs e desses CSS. A gente não consegue mais pensar em trabalhar sem esse cara no Terra. Esse cara nos resolveu tantos problemas, como problemas de inspiração, problemas de teste em ambientes que não funcionavam, questão de front-end. E foi um cara que saiu de uma conversa durante a equipes envolvidas no novo portal. Um outro cara que foi o Commander, que foi um cara que a gente desenvolveu, a gente falou assim: bah, mas a gente está num momento que qualquer teste de carga que a gente faça é inválido, né? Porque quando trata de 50 milhões de usuários, quem já trabalhou com teste de carga simulado, cara, sabe que é uma bela mentira para te conseguir se aproximar do número que tu precisa, né? Então a gente falou: não, a gente precisa de um teste mais real. Como é que a gente vai fazer um teste mais real? A gente criou um cara chamado Commander, e
E o Commander é um cara que ele tem a capacidade de fazer com que os nossos usuários, os usuários que estão acessando o site Terra, façam algum tipo de requisição para os nossos servidores, onde a gente consegue simular a carga dos usuários reais naquela plataforma que a gente está testando. Então foi um cara que hoje a gente, super utilizado, a gente consegue fazer teste OB, a gente consegue fazer várias coisas com o Commander a partir dessa premissa que a gente criou lá no novo portal. E um projeto super recente, que também foi um envolvimento de DevOps, mais de ano, projeto totalmente de tecnologia, que foi o que a gente chamou de a capa em HTTPS, né? Na verdade, a capa em HTTPS é um projeto bem maior, é um projeto bem maior, que envolveu muitas coisas. E, na verdade, ele começou a partir de uma viagem que eu fiz com um colega meu, o Guilherme Moser, que a gente foi para o Velocity nos Estados Unidos. E a gente voltou meio pirado de lá, porque o evento volta meio pirado com performance, assim, volta bem enlouquecido. E ele é um cara de desenvolvimento e eu era um cara de operações. E a gente falou, cara, a gente precisa ir pro. Na época era o Speed, né? Não tinha o HTTP2 ainda. Nós precisamos botar o Speed, é muito mais rápido, vai funcionar muita coisa no Terra. Nós vamos ter muito mais possibilidade de fazer coisas, não vamos precisar mais acessar esses sprites, os arquivos vão funcionar, vai funcionar a multiplexação e tal. A gente começou a enlouquecer em cima disso, a gente começou a ter reuniões e começou a fazer um trabalho de muito formiguinha. Bah, mas para mudar para HTTPS, eu tenho um monte de recurso que não funciona em HTTPS, né? Inclusive eu tenho um monte de recurso de terceiro que não funciona no HTTPS. Isso até gerou muita frustração na gente, assim, porque não dependia só da gente, de um projeto de mais de ano, que muitas vezes a gente achou, cara, a gente não vai conseguir fazer. Não vai. Mas a gente continuou prevalecendo e continuou tendo conversa, não, mas acho que assim dá para resolver de tal maneira, assim a gente resolve de tal maneira. Então, assim, no Brasil, hoje, eu tenho orgulho de dizer que a gente é o primeiro portal com HTTPS. Ah, você fala, tem o Yahoo, né? O Yahoo está em HTTPS hoje. Sim, mas eu considero o Yahoo um portal estrangeiro, vamos dizer assim, né? Mas entre os portais brasileiros, a gente é o primeiro a usar HTTPS em todo o portal. A capa é HTTPS, as publicidades são HTTPS, as imagens, os JPEGs. E com isso a gente implementou o HTTP2, que é um troço super novo, um troço que nós tivemos RFC ano passado. Ano passado? Esse ano? Ano passado, acho que foi. E nós conseguimos implementar no Terra já, que dá super vantagens de performance, que a gente poderia fazer muitas palestras só desse assunto. Mas a gente conseguiu integrar e surgiu dessa convivência de dev mais ops, assim, né? Eu não teria condições de implantar sozinho, o pessoal de dev não teria condições de implantar sozinho. E quando a gente tem essa integração e principalmente essa confiança um no outro, a gente sabe que a gente pode contar, o cara vai chegar com uma ideia e o cara vai falar, bah, meu, eu estou sobrecarregado, não vou nem te ouvir. Então a gente sabe que quando a gente tem essa confiança de DevOps, gente, isso é puramente cultural, isso não é algo que se ganha em um mês, isso não é algo que, inclusive no Terra, a gente vai falar mais pra frente, a gente ainda não tem em todos os setores, a gente está tentando, esse ano é um ano que a gente está focando muito DevOps no Terra, então a gente está tentando levantar isso para todos os setores. Então é algo complexo, mas que é algo que quando acontece, quando tem essa sinergia, a gente realmente vê resultados muito nítidos, assim. E até agora vocês podem ver que eu não falei com vocês absolutamente nada de automação, né? A gente só falou de cultura. E por isso que é importante a gente começar falando uma palestra sobre DevOps falando de cultura, né? Porque a gente tem exemplos do que acontece quando não se usa DevOps, né? E eu acabo trabalhando com algumas outras empresas e a gente acaba conversando muito com outras pessoas. A gente acaba vindo muitos relatos, né? Relatos inclusive do Terra, relatos de algumas coisas que acontecem. Então, o que acontece quando a gente não usa DevOps, né? Eu tive um exemplo, felizmente isso não é do Terra, é de outra empresa, que eu não posso dizer. Que a equipe de operações ou a equipe de suporte, ela não sabia para que serviam os checks das monitorações. A gente foi conversar com os caras, tá, mas isso aqui tá alarmando. Esse cheque aqui é o cheque que mais alarma, mais incomoda o pessoal do core lá, que mais dá problema para os caras. A gente queria entender o que ele faz. E os caras, a gente não sabe o que ele faz. A gente não sabe nem por que a gente usa ele. Bom, então acho que a gente tem que rever algumas coisas, né? A gente precisa entender por que as coisas precisam funcionar e se elas realmente precisam estar ali, né? Como é que a gente vai dar suporte para uma ferramenta que a gente não conhece ela, né? Esse foi ótimo para mim. Nós estava trabalhando, nós tínhamos algumas questões de licenciar uns Red Hat e tal. E investigando um pouco mais, nós ficamos descobrindo que numa dessas migração de plataforma que a gente teve para dentro do Terra, que o pessoal de desenvolvimento usava um outro sistema operacional. Então, por que a gente precisa de licenças Red Hat? Ah, porque o pessoal de suporte usa Red Hat. Ah, e por que que o Dev não usa? Não, porque o Dev usa outro sistema operacional.
Pô, sei lá, vocês não têm compatibilidade de ambiente quando vocês vão colocar alguma coisa em produção? E os caras têm que fazer umas baita volta, e realmente umas baita volta para poder controlar o problema de ambiente. Os caras chegam a colocar lib dentro de pacote RPM para as coisas poder funcionar, que é terrível. É uma conversa entre duas pessoas ali podiam resolver isso muito mais fácil. Essa aqui foi ótima, essa aqui eu estava presente, não foi comigo, mas eu estava presente. Nós tivemos uma equipe lá que desenvolveu todo um sistema que atendeu os usuários para funcionar em um único nodo, né? Um único servidor atender a aplicação. Porque, na verdade, a gente foi descobrir isso. Olha como a falta de comunicação é interessante. Nós fomos descobrir isso depois de bastante tempo com um problema na aplicação. Nós, pá, com um problema na aplicação, problema na aplicação, problema na aplicação. E nós pensamos assim, cara, não sei, o que nós vamos fazer? E nós chegamos assim, e tivemos a brilhante ideia. Cara, traz o cara que desenvolveu isso, coloca no nosso lado aqui. Brilhante ideia, fantástica, ainda super inovadora. E o cara chegou e quando nós começamos, cara, olha aqui, não está funcionando e tal. E nós mostramos que estava em vários nodos a aplicação dele e falou, cara. Não pode estar em vários nodos isso. Tem que funcionar só num. Mas, cara, como é que nós vamos atender a carga de usuários que a gente tem com só um nodo? Nós vamos ter que botar uma super máquina aqui. Voltamos para a prancha. E deu o caso mais triste, né? É ter que voltar para a prancheta de planejamento. Porque o trabalho de qualquer empresa, o trabalho de qualquer projeto é gerar valor para algum tipo de usuário. Não tem nada a ver com dev, nem nada a ver com ops. Assim, no termo de gerar o valor, né? Então, a gente tem que fazer alguma coisa funcionar para algum determinado tipo de usuário. E nesse caso aqui não funcionava. Simplesmente porque a gente não conversou. A gente não teve uma conversa de como é que o projeto ia funcionar. E o último exemplo que eu vou citar para vocês aqui, a gente poderia ficar citando exemplos ruins um dia inteiro aí, né? Eu acredito que se eu perguntar para cada um se tem algum exemplo ruim disso, vai dizer, né? Porque, mas também foi bem legal, né? Que o exemplo o pessoal de devs, ele é bem mais empolgado com ferramentas novas, isso é super normal. Né, por questão de cultural mesmo dentro da empresa. Ele estava totalmente com sistemas de automação, usando o Ansible, usando o Jenkins, e pá, todo aquele negócio legal, assim, ó, o Docker, colocando nas máquinas e tal. Pá, que sensacional, né, cara? Esse cara tem um sistema de automação super legal. E como é que funciona em produção? Não, produção a gente não tem nada de automação. Tá em nada, mas os caras têm todo um negócio bem legal ali, cara. É legal mesmo, eu gosto de colocar. Não, produção a gente pega o RPM, que é gerado a partir da aplicação, coloca no nosso repositório, entra em máquina por máquina, dá um update. Pô, super legal, né, cara? Vocês estão gerando trabalho profissional para vocês que talvez vocês não precisassem, né? Talvez o pessoal de dev lá já fez todo um trabalho que funciona em todas as máquinas de DSV, preview, homologação deles, está funcionando bem. Então, só para finalizar esse slide aqui, o que a gente ganha na questão da cultura, né? As equipes elas vão ganhar confiança uma na outra. Eu sei, já falei confiança um monte de vezes, mas confiança é tão importante quando está colocando um projeto no ar. E tu trabalha com duas pessoas que têm perspectivas diferentes, porque o dev vai ter a perspectiva de colocar aquela nova feature no ar, colocar aquela nova funcionalidade, e o ops ele vai ter expectativa que aquela plataforma continue funcionando bem, entregando rápido, sem cair. E colocar uma nova funcionalidade significa que a chance de estabilidade para isso aumenta muito. Não colocar nova funcionalidade significa que o Devs não tem trabalho para fazer. Então, é dois contrastes que a gente ganha, mas que a gente resolve esse tipo de problema. E eu já vi gerentes brigando, tipo, de não, o problema é teu. Empurrando de Dev para Ops, de Ops para Dev. Mas quando a gente tem confiança, eu não estou falando confiança a nível de gerente, tá? A nível de diretoria. Isso aí não é envolvido nessa questão aqui. É confiança a respeito do cara que está te passando o sistema para fazer, ou o cara que vai instalar o teu pacote. Entendeu? Essa é a confiança. Porque daí tu vai instalar aquele pacote muito mais tranquilo. Tu vai botar aquela ferramenta no ar muito mais consciente das coisas que vão acontecer. Mas não é só de. Eu citei vários exemplos aqui. Mas não é só de cultura que vive o DevOps hoje, né? A gente fala bastante de ferramentas de automação, né? E é isso que a gente vai falar um pouco agora. Deixa eu ver meu tempo. Estamos dentro do tempo. Então, automação. Eu costumo começar falando de cultura, citando alguns exemplos para vocês das coisas que realmente aconteceram no Serra. E automação eu vou usar a mesma coisa. Vou falar as coisas que a gente usa lá no Terra hoje para fazer automação de sistemas. Como é que funciona? Quando a gente vai falar de automação, né, a gente, de ops, eu sou um cara de ops, tá, eu sou um cara de suporte, a gente fala assim, cara, mas eu tenho uma estrutura gigante, essa estrutura que eu estou mostrando para vocês aqui é só a parte de web, eu não estou falando de mail, eu não estou falando de storage, eu não estou falando dos outros sistemas que a gente tem, só entrega de web. Eu falo, meu Deus, como é que eu vou automatizar tudo isso? Não tem como, é impossível, essa plataforma precisa ser estável, não sei o quê.
Mas a gente tem que parar e pensar assim, cara, na verdade eu vou trabalhar um pouco agora para mitigar riscos e me tirar um pouco do trabalho que às vezes a gente não agrega nada, né? Eu sou bem fiel da ideologia que instalar um pacote não agrega nada. Desculpa se eu ofendo pessoas. Mas instalar um pacote não agrega nada naquela, no processo de instalação. Porque se tu não sabe o que tu está instalando, tu não consegue nem testar uma ferramenta, que é o caso que eu já vi muitas vezes acontecer, tu não agrega nada, né? Meu Deus do céu, podia botar qualquer criatura do mundo. Eu falar, ó, segue essas dúzias de comandos aqui e instala. Tu não é um analista se tu faz isso. Tu não é um cara, um administrador, né? Então a gente precisou começar a pensar melhor como é que a gente vai fazer as coisas. Então, como é que funciona? Essa aqui é uma imagem que eu copiei de uma aula do Udacity, tá? Recomendo, é um curso de introdução a DevOps, tá? Para o pessoal fazer. É de graça, então vale a pena. Mas como é que funciona qualquer projeto de desenvolvimento, né? Ele tem a questão de planejamento, alguém planeja algum projeto, o pessoal vai lá e codifica, o pessoal de codifica testa, ou deveria testar. Isso, se dá tudo ok, gera uma release, que vai para o cara de deploy, e que em algum momento tem que ser operacionalizado, né? Vamos monitorar esse cara, se der algum problema, o que a gente faz? O problema é que até bastante tempo atrás o pessoal estava falando bastante de métodos ágeis, né? E eu não acho que métodos ágeis seja um problema, eu só acho que ele resolve parte da equação. Métodos ágeis, ele vai lá, né? Vamos fazer um sprint de 2 semanas, 1 semana, e nós vamos trabalhar em planejamento, codificação e teste. Planejamento, codificação e teste. E daí o que acontece? O pessoal de deploy e operations fica lá num canto isolado, assim, né? E eu já vi reuniões que os caras falavam assim, ah, beleza, desenvolver essa feature aqui é dificuldade nível 10. Ah, dificuldade nível 10, né? Ah, e implantar esse pacote de produção. Ah, isso é dificuldade zero, porque você só abre um ticket com o pessoal do suporte. Cara, e na verdade não. Na verdade é uma aplicação que para cada manutenção que a gente fazia, a gente tinha que gerar indisponibilidade para os usuários, a gente tinha que restartar nodo a nodo, a gente tinha risco de rollback, a gente tinha que trabalhar com o banco, a gente tinha que fazer diversas coisas. Então não era dificuldade zero. Era uma dificuldade bem grande também. E a gente, muitas vezes a gente não era nem convidado nas reuniões, né? A gente começou a ir para as reuniões e falar, cara, a gente precisa melhorar isso aí. E o que acontece quando a gente começa a trabalhar integrado? Então a gente tem um planejamento que o pessoal de DevOps, o pessoal de produto, e o pessoal de segurança, e o pessoal de rede, e o pessoal de infraestrutura vão estar lá todos juntos no início do projeto, conversando como é que aquele projeto vai funcionar. Porque senão não vai dar certo. Incluindo, tipo, pessoais às vezes que a gente não. Ah, o pessoal não é tão ops, porque não é tão suporte à aplicação, ele é o cara de redes. O cara de redes, sim, senhor, tem que saber o que está acontecendo. Talvez ele não tenha mais IP livre, talvez ele não tenha mais VLAN, ele tem que saber, mas eu vou precisar de 30 servidores, como já foi o caso. Ah, a gente não tem mais IP, o que a gente vai fazer? Não tem que fazer isso funcionar como? Então todo mundo está lá junto. O pessoal vai codificar e vai, isso aí vai para testes. E nisso, os devs já vão estar com certeza muito mais envolvidos, mas na questão de testes, inclusive os ops podem estar trabalhando integrado com o pessoal de dev, para ver se não passou alguma coisa, se tinha alguma especificação que não foi seguida. Isso já não release, né? Essa release vai para deploy e daí a gente tem o controle de fazer com automação ali. E o pessoal de dev e ops testam junto o troço em deploy. Vão olhar junto os mesmos logs, vão ver junto se está tudo funcionando. E a partir disso, o pessoal de operações que teve lá naquela reunião de planejamento já vai estar junto com a gente, já vai saber operar aquela plataforma, já vai saber caso dê algum erro o que fazer. Então a gente fala que a gente tem muita automação de código para teste, de teste para deploy e muito mais automação em operações. E a questão da monitoração também, tá? Então a gente tem a questão de desenvolvimento ágeis. Integração contínua ali na questão do código mais teste, né, e a questão de delivery com DevOps. DevOps ele tem todo esse processo de automação, mas esse feedback contínuo entre todas as equipes em todo o processo do projeto, né, todo o plano. E muitas vezes vai chegar lá na operação, a gente vai receber um feedback tão importante que, cara, vamos voltar para a prancheta de planejamento e vamos ver como é que isso vai funcionar, porque não está funcionando. Bom, isso aqui é um pouco já do que eu expliquei. Então, uma imagem bem simples que eu fiz aí só para representar que no planning, se não está todo mundo envolvido, é um projeto fadado a alguns fracassos, assim. A gente pode ter certeza disso.
que vai ser coisas que não vão estar funcionando, ou não vai ser aquela melhor especificação pro usuário, ou alguma coisa não vai funcionar direito, ou as pessoas não vão ter entendimento de como aquilo funciona. Como é que funciona a parte de coding mais teste hoje lá no Terra? A gente utiliza o Git. Então, isso foi uma baita evolução pra gente, né? A gente saiu de um SVN, né? Todo mundo usava SVN, era super comum pro Git, né? E o Git nos possibilitou com que vários desenvolvedores conseguissem trabalhar no mesmo código sem atrapalhar uns aos outros. Se alguém aqui lembra como é que era na época da SVN, tu fazia um checkout da SVN na tua máquina, trabalhava e ficava, cara, pessoal, eu vou mexer nos arquivos tais, tá? Ninguém mexe, pelo amor de Deus, senão vocês vão apagar minhas alterações. E o Git a gente conseguiu com as questões de merge, branch, fork, um monte de coisa, trabalhar com isso. A gente plantou também o Jenkins, que é o cara que vai no Git e valida todas essas coisas. E a gente tem dois processos de validações separados, tá? A gente trabalha com front-end e back-end separado no Terra. Inclusive em equipes, tudo. Então, para back-end, né, as aplicações que vão gerar um RPM ou vão gerar um Python, em geral, o Jenkins ele vai rodar ferramentas que, no caso, o Fabric, que vai pegar aquele código do Git, vai compilar, vai instalar em alguma máquina de homologação, vai fazer os testes, vai subir, vai restartar a aplicação, vai subir ela, vai ver se ela funciona, né, a partir daí gerar um release. E nas questões do JS, é a mesma coisa, o cara vai subir o código dele para o Jenkins vai usar lá o KUnit com o Phantom, tá, e com mais ferramentas que a gente utiliza lá, que foi só um exemplo, para ver se aquele código JavaScript do cara realmente funcionou, realmente não quebrou nada, não deu nenhum erro, e gerar uma URL de homologação para essas pessoas. Tá? Muitas vezes o Jenkins quebra, como é o caso daquela flechinha voltando para devs ali, né, pra dev. O cara fez alguma alteração que quebrou o código, então, cara, vamos rever o que foi feito, vamos atualizar de novo. Tá, mas na verdade, como é que funciona o deploy lá no Terra? Né? A gente tem dois tipos de deploy, deploy para back-end e deploy para front-end. Deploy para back-end, então, a gente tem o mesmo carinha Jenkins lá. O Jenkins ele vai pegar aquela release que foi gerada com sucesso e vai colocar num dos nossos repositórios. Tá? A gente utiliza o PyPy para coisas Python, a gente tem muito sistema em Python, a gente utiliza RPM, Debian. E a partir daí, esse ano a gente começou a trabalhar com o carinha chamado Fabric para colocar as coisas em produção em preview. Como é que funciona? Hoje ainda a gente tem um operador, um carinha lá, que vai manualmente roda o Fabric, que fala assim, instala o pacote tal nas máquinas XYZ. E esse operador vai lá, esse Fabric vai lá automaticamente, conecta nas máquinas assim, e instala aquele pacote, restarta a aplicação e testa a aplicação, tira e coloca a máquina do balanceamento. Uma das outras questões muito grandes que a gente tem lá no Terra é como é que a gente vai trabalhar com a questão de balanceamento, né? Porque lá no Terra a gente tem um balanceador de carga e todas as nossas aplicações são balanceadas. Tem 2, 3 servidores atendendo cada aplicação. Aplicações com 10, 15, 20 servidores, tá? Então era muito complicado. Como é que a gente já faz manualmente, né? A gente fala no balanceador, tira uma máquina do balanceador, atualiza o pacote nela, testa, volta e volta a máquina para o balanceamento. O Fabric faz isso automático. A partir de um comando na tua máquina, ele vai no balanceador, tira a máquina do balanceador, ele vai na máquina, faz o que precisa fazer, reiniciar um serviço, apagar uma pasta, limpar uns diretórios de cache, faz o que precisa fazer, instala aquele pacote novo que está lá no repositório nosso, restarta o serviço, não restarta, faz o que precisa fazer, conecta em alguma outra máquina, e instala aquela aplicação, volta, se deu tudo com sucesso, volta a máquina automaticamente para o balanceamento. A gente também utiliza o Puppet. O Puppet também veio de uma Idle Velocity de um outro pessoal. E o Puppet, para quem não conhece, espero que todos conheçam, ele é muito um gerenciador de configurações e de instalação de máquinas, né? É uma maneira de automatizar a replicação de configuração no teu servidor, para te não ter com os servidores configurações diferentes, e uma maneira de automatizar a instalação das máquinas, a instalação de aplicação. E o Puppet é aquele... Uma vez um pessoal estava na reunião do próprio cara que desenvolveu o Puppet, e o cara que desenvolveu o Puppet falou... Isso em IDOS, acho que de 2009, se eu não me engano. Eu não acredito que só eu tenha esses problemas. Né? Eu não acredito que só eu tenha máquina com versão de software diferente, que só eu tenha máquina com configurações diferentes. A gente precisa de algo para automatizar essa questão. Então a gente usa o Puppet hoje lá no Terra, justamente para a gente não ter perigo de ter uma máquina assim, ter uma configuração diferente porque alguém esqueceu de atualizar alguma coisa nela. Às vezes a gente para o Puppet e sabota o próprio Puppet
Pra gente poder alterar alguma coisa numa máquina e deixar algum tempo, né? Mas faz parte do processo de testes, né? Como é que funciona para front-end? Front-end no Terra, a gente não teria uma equipe grande suficiente para colocar coisas em produção, de suporte, né? Porque entram, às vezes, 10, 15 alterações de front-end num dia, né? Imagina, ter um cara de suporte só para botar pacote até, né? Talvez a gente gerasse uma vaga nova lá no Terra. Mas a gente automatizou isso. Em um determinado momento, a gente falou, cara, não dá, é impossível, não tem como trabalhar assim. Não dá para gerar RPMs para coisas front-end. Não fazem sentido. Então, hoje a gente trabalha com o Jenkins. Depois que o Jenkins gerou uma release confiável, esse processo roda duas vezes por dia, e tem como ser forçado a rodar mais de uma vez, mais de duas vezes. O Jenkins vai lá no Git, pega a última release, que ele tem certeza que está funcionando aquilo, e automaticamente joga num equipamento de storage nosso, lá um NFS, todas as versões atualizadas dos pacotes de aplicação. Isso só foi possível por dois motivos, né? Primeiro, porque se tornou totalmente inviável a gente instalar os pacotes de front-end de produção. Não tinha como. E segundo, porque a gente confiava na nossa equipe de front-end. Problemas acontecem? Muitos, né? A gente precisa melhorar algumas coisas? Precisa. Mas esse já é um processo mais automatizado. A partir de que esse arquivo está lá no nosso NFS, o nosso back-end já está entregando para os nossos usuários na nossa CDN. Um processo totalmente automatizado. Confiança, né? Confiança nas equipes. Confiança que se der algum problema, a gente vai principalmente saber com quem contar, né? Vai saber com quem, cara, pelo amor de Deus, me ajuda aqui, algo não está funcionando. Questão de operações. Hoje lá no Terra a gente utiliza o Nagios como sistema de alarmes. Então todas as nossas plataformas elas são colocadas no Nagios ainda de forma manualmente. Uma equipe de primeiro e segundo nível terceirizada no Terra, então a gente tem algumas coisas que a gente tem que respeitar. Por exemplo, abrir um ticket para novas plataformas. A gente está, inclusive, com equipes terceiras modificando muito isso nos últimos anos. Tá? Então a gente está conseguindo ter uma aproximação muito mais legal com o pessoal. A gente está, inclusive, não tendo mais essas barreiras. Cara, eu preciso de um ticket com um SLA de tanto tempo. A gente senta junto com os caras, a gente sabe que cada vez que a gente senta junto com os caras, a gente consegue resolver. Tá? Então, inclusive, com equipes que às vezes não são da própria empresa, esse processo de DevOps funciona e funciona muito. Eu tenho certeza que perguntar para qualquer pessoa de suporte na Terra, nos projetos que a gente fez, que tinha um cara de operações, que era um cara de terceiro, que estava sentado ao lado da gente do início ao final do projeto, para dizer, cara, esse projeto foi muito bom com operações. Eu não precisei me preocupar com questões de, ah, nós temos SLA com os caras, ah, nós temos que abrir um ticket, ah, nós temos que fazer uma coisa burocrática que às vezes demora mais tempo do que aquilo que tu quer fazer. Então, quando tu tá junto do lado do cara, às vezes tu consegue eliminar algumas coisas que às vezes é pura burocracia, né? Algumas coisas de burocráticas precisam ser mantidas, mas outras não têm necessidade, assim, não tem aquela questão assim, tão grande. Porque quando a gente está junto, a gente consegue trabalhar. A gente tem um outro cara chamado Semon, que é desenvolvido interno do Terra. Ele é basicamente um cactus, tá? Ele serve para monitorar gráficos das máquinas. Então a gente tem como saber a cada implantação ou a cada desvio o que que aquilo aconteceu. Mas tem um detalhe que eu quero falar de monitoração que ela ocorre muito no DevOps, assim, né? Que em geral, se um cara de Ops te falar, ah, eu preciso, e eu já vi isso muito acontecendo, eu preciso monitorar uma máquina. Ok, como é que a gente monitora ela? Bom, a gente monitora disco, load, CPU, memória e rede. Tá, beleza. E a aplicação é a responsabilidade do pessoal de desenvolvimento. Tá, mas sério mesmo, né? Só monitorar a máquina. A gente é responsável pela máquina. Inclusive falando com alguns caras de empresas mais estatais, assim, isso acontece bastante, assim, né? Tanto que se a aplicação está com um problema, o cara fala assim, o cara de operação, estou entregando os logs para o pessoal de desenvolvimento para que vejam os problemas. Porque a máquina está up e o Apache está up. Sensacional, né? Lá no Terra a gente não tem essa cultura, então quando dá um problema a gente tem a cultura de sentar junto e tentar resolver aquele problema. O Semon e o Nagios, a gente não monitora só as coisas básicas, a gente também monitora as coisas básicas. Mas a gente também monitora a aplicação, a gente quer saber o tempo de entrega da aplicação, a gente quer saber se a aplicação está dando algum tipo de erro para o usuário, a gente quer saber se ela está entregando em tempo hábil, se o tempo dela aumentou, se o tempo dela de ida ao banco aumentou, se o tempo dela em alguma determinada aplicação aumentou.
A China precisa melhorar bastante, principalmente em testes mais funcionais, ter testes que consigam simular melhor o nosso usuário. A gente está evoluindo com isso, a gente já tem um teste, principalmente para as questões de e-mail lá, que simula todo um fluxo de usuários rolando dentro da nossa plataforma, que é onde a gente está controlando o nosso SLA hoje. Então, algumas vantagens, né? Eu já falei algumas delas, eu vou citar algumas de novo. Então, através do Git mais Jenkins, vários desenvolvedores eles conseguem trabalhar no mesmo projeto sem atrapalhar uns aos outros. Cara, pode parecer super pouco assim, mas é tão bom poder fazer isso. Assim, dois caras trabalhando no mesmo projeto, poder fazer um merge no final. E às vezes o merge dá errado, às vezes o merge não funciona, mas já é tão mais prático do que ter que pedir pro cara parar de mexer no que está acontecendo. Através então de teste com KUnity e o Phantom, a gente tem uma garantia hoje muito grande de que as aplicações que a gente está colocando em produção de front-end estão funcionando legais. Problemas acontecem? Sim, problemas acontecem. Quebra, tem alguma coisa de lógico que não funciona, mas a gente já tem uma garantia bem maior, né? A gente tem uma segurança bem maior que a aplicação que está entrando em produção. Agora, o um exemplo real do Fabric, que para mim é um dos exemplos mais legais de implantação. O Fabric é um automador de instalação, né? Um automador. Eu digo que o Fabric ele é um automatizador de jobs, assim, né? Ele é um cara em Python que usa uma lib SH para executar comandos bash, comandos terminal em servidores remotos. Então ele é automatizador das coisas que eu faço, né? Me economiza tempo. Então um exemplo real que uma implantação que levava em média 2 horas com um procedimento chato, vai no balanceador, tira a máquina, espera os usuários cair a conexão, restarta a aplicação, faz não sei o que, atualiza não sei o que, restarta não sei o que. 2 horas fazendo isso, num pool de 10 máquinas. A gente passou para 9 minutos. E não sou mais eu que faço. Agora está tudo operacionalizado com o pessoal de. É mais o pessoal de operações mesmo. Então, através dessa automação, a gente conseguiu que um processo muito lento, a gente está economizando tempo para a empresa, a gente está ganhando dinheiro com isso. E conseguiu passar para um nível que podia fazer isso com uma tranquilidade e segurança que não vai cometer nenhum erro humano, né? É justamente o próximo item, né? Quando tu começa a automatizar as coisas, e a automação vem muito para esse sentido também, tu começa a diminuir riscos, né? Porque, cara, o Terra é uma empresa já que tem um longo período de tempo lá, e nós temos uma ferramenta lá que, sei lá, uns 15 anos ela corrompe o cache dela, né? A gente tem uma agenda de um cara lá que começa em 2003, cara. Em 2003 tu começa assim, ah, corrompeu o cache da plataforma. E nós temos isso até hoje, assim, né? Algumas questões de problemas de entrar um produto que é, né? Isso é totalmente automatizável. Era 15 anos. A gente já sabe muito de cor e salteado como fazer. Por que que precisa alguém lá intervir nisso aí? E a diminuição de trabalho operacional, né? Quando a gente fala que a gente passa de 2 horas para 9 minutos numa implantação, a gente melhora a vida do nosso usuário, que a gente consegue ter tanto uma implantação quanto um rollback mais rápido. E a gente melhora a nossa vida. A nossa vida, né? Então, como eu falei no início da apresentação, eu não creio que instalar um pacote gere algum benefício para a empresa. O cara instalar o pacote, tem um analista instalando aquele pacote. Eu creio que os testes que ele pode fazer, o conhecimento que ele tem daquele pacote que está entrando em produção, eu acredito que o saber o que vai acontecer agrega no projeto. Pode ser automatizado. Bom, mas onde a gente quer chegar, né? A gente falou bastante coisas que o Terra fez. A gente ainda não está no mundo ideal, acho que não deve ter muitas empresas no mundo ideal aí. E pelo menos o mundo ideal ele consiste que toda empresa tem uma parte muito grande com muitas coisas envolvidas, e uma empresa como o Terra, que tem, sei lá, mais de 15 anos aí, né? Tem muito sistema legado, né? A gente trabalha com muita coisa antiga, a gente trabalha com sistemas operacionais mais antigos. Então, onde é que a gente quer chegar, né? A gente quer que o Jenkins mais o Fabric faça o deploy automaticamente de produção. Porque, se vocês virem meu desenho anterior, eu ainda falo que tem um cara operacional lá que ele executa o Fabric. Mas por quê? Por que quando nós comecei. Foi uma ideia que a gente pensou lá. Porque quando a gente colocou o Fabric em produção, todo mundo tinha medo, né? Quando eu falei assim a primeira vez, pessoal, vamos automatizar a instalação da plataforma Exact. A plataforma Exact no Terra lá é a plataforma que entrega o portal. Né? Os caras falam, cara, não tem como automatizar isso aí. Tá louco? Isso deu algum problema?
Bom, se não é um problema, a gente vai resolver. Da mesma maneira que a gente resolveria se um usuário estivesse trabalhando. A gente só precisa planejar processos que vão fazer isso funcionar. Então, a gente quer que em algum momento não tenha mais um cara operacional rodando um Python lá para atualizar as coisas em produção. Não tem mais necessidade disso. O Jenkins, a partir de um deploy bem sucedido, podia botar as coisas em produção. Ah, a gente vai usar um tipo de implantação em produção em pequenas escalas, vamos colocar primeiro para um percentual de usuário, depois para outro percentual de usuário. Claro, vamos fazer isso. Ninguém é inconsequente, ninguém está falando para te pegar um pacote que acabou de ser um release, que testaram rapidinho em preview e jogar em produção em todas as máquinas. Não é essa a ideia. A ideia é que tu faça as coisas de uma maneira consciente, mas que tu tire aquilo que não agrega valor do processo e automatize isso. Então a gente quer usar o Fabric para fazer deploy em todas as plataformas. A gente começou esse ano com o Fabric, a gente rolou um piloto na plataforma Exact, que era a plataforma que eu já estava trabalhando mais corrente, e mais algumas plataformas, mas a gente tem muita plataforma lá para implantar o Fabric ainda. A gente quer também usar o Fabric não só para instalar coisas, né? A gente acredita que para muitas coisas, assim, tipo, cara, precisamos dar um restart na aplicação XYZ ou fazer um chaveamento por algum motivo, o Fabric também poderia ser utilizado. Eu falo Fabric porque é o nosso caso, mas uma ferramenta de automação, um Ansible, um Bash Script, poderia ser utilizado para poder fazer esse tipo de coisa. Não é necessário que tenha alguém executando comandos máquina a máquina. A gente quer usar os Docker para resolver problemas de ambiente. E não me entendo errado, mas eu acho o Docker um cara muito legal, um cara que é muito bom, mas ele resolve um único problema no nosso entorno, no nosso ambiente terra. Ele resolve o problema de ambiente, que é o cara que o desenvolvedor vai usar o Docker para desenvolver naquele ambiente, e eu vou ter certeza que ele é o mesmo ambiente de produção. Então, isso é muito difícil de garantir, mesmo em linhas que as pessoas se falam muito. Então, o Docker a gente quer usar, e a gente já está começando a usar o primeiro piloto dele na questão de front-end, para resolver problemas de ambiente. A gente quer melhorar nos testes automatizados. A gente sabe que na pressa de fazer as coisas, os testes acabam ficando para depois. E a gente quer melhorar algumas questões nesse sentido. E a gente quer espalhar a cultura para toda a empresa. Principalmente que tem setores ainda no Terra que ainda não partilham de uma confiança, de uma integração tão boa com a gente. Então a gente quer que isso aumente e quer que passe para todo o Terra. É isso. Então, eu acho só o detalhe fundamental é cultura, é automação das coisas, mas as pessoas vêm antes de processos. Então, se a gente não tiver com a cultura bem alinhada e as pessoas confiando umas nas outras, a automação não vai funcionar. Ou vai dar problema, os caras não vão gostar. Ah, mas agora entra direto em produção, os caras nem me avisam quando entra em algo em produção. Então, a cultura vem antes. Eu pensei bastante, por isso eu resolvi manter a cultura antes ali. Então... é isso, obrigado. Não sei se temos tempo. 2 minutos para perguntas. Olá. Excelente pergunta. Acho que é total, assim. Acho que a gente não tem restrições, assim. Sempre tem caras mais conservadores. Eu sou um cara bem conservador, tá? Então, a primeira coisa que eu vou fazer quando alguém me fala assim, cara, nós encontramos o Docker. Olha que coisa maravilhosa, vai solucionar todos os nossos problemas. Eu vou falar, cara, eu trabalho com informática, não vou dizer quanto tempo, né? Entrega idade. Mas há bastante tempo. Eu sei que nada funciona magicamente. Mas o cara chega assim, cara, encontramos o Docker, nós fizemos algum teste e ele funciona para resolver problemas de ambiente. Pô, sensacional. Vamos tentar implantar esse cara em algum projeto. Né? A gente já queria ter usado o Docker no início do ano. Eu estou bem confuso. No ano passado, a gente não conseguiu por falta de tempo. Né? É só um exemplo de como a gente não tem inflexibilidade de colocar coisas novas. A gente só... quer colocar as coisas novas para as coisas certas. Sim. Tudo varia em torno do benefício, né? A gente vai ver se o benefício que aquela alteração vai trazer para a gente vale a pena também todo o empenho, né? Porque às vezes, sei lá, a gente já usa o Puppet, lá no caso do Terra, para uma série de coisas. Daí o cara volta de um evento e fala, cara, o chefe tem tudo que a gente precisa. A gente vai investigar, tá, mas... o Puppet também tem, sei lá, só não atualizou a versão do Puppet, mas já tem tudo pronto pro Puppet. Por que a gente não continua no Puppet e tenta colocar isso que tem no Chef dentro do Puppet? Né? Ah, não tem. Realmente o Chef agora lançou uma versão muito melhorada de tudo que existe
E o Puppet está em desuso, como aconteceu em muitos casos. Por exemplo, o Varnish, por exemplo, foi um caso que a gente usou em larga escala no Terra para tudo. Mas o cara lá, desculpem se tem alguém do Varnish aqui, mas o cara é meio cabeça dura, o cara não quis implementar o Speed, o cara não quis implementar o HTTP2, o cara se demorou para fazer muitas coisas. A gente precisava correr na frente. Então a gente implantou coisas novas, a gente foi atrás do Nginx, a gente foi atrás do Traffic Server para implantar isso em produção. Porque tinha benefícios que valiam a pena o investimento naquele cara. Tempo esgotado. Se alguém quiser conversar comigo. Rapidinho? Nós usamos o Nginx, o Varnish ainda em alguns casos legados, o Apache Traffic Server, caches como main cache. Mais uma coisa? Acho que é isso. É, a gente tem bastante plataformas, tá? E, na verdade, das muitas plataformas que a gente usa, algumas usam uma coisa, outras usam outra. É, a gente está tentando fazer uma unificação delas, mas a gente vai chegar lá. Vou sair, senão corta o meu microfone, fica feio. Se quiserem falar comigo, eu vou estar ali na frente. Obrigado.